É, voltando aqui no Pacaembu, o Santos conseguiu as duras penas vencer o time do América Mineiro por 1-0. Só que o gol não foi do Borges e nem do Richelli. Foi um baita golaço contra do zagueiro Anderson. Você lembra dele? Passou pelo Corinthians e fez lambança aqui no Pacaembu, cortando ou tentando cortar um cruzamento e colocando nos fundos das próprias redes. O Santos tem 8 pontos, um jogo a menos, e o Muricy Ramalho está preocupado, porque não tem jogadores à disposição para montar um time. Ou eles estão na seleção brasileira, na Copa América, ou vão se apresentar à seleção sub-20 que vai disputar o Mundial da Colômbia, ou estão no departamento médico. Essa é a situação complicada do Santos no Campeonato Brasileiro. Anderson Schene para o Hit Esportes.